Olá, seja muito bem-vindo aqui à TV Câmara. Está começando mais um Gente do Esporte, hoje com um esporte totalmente diferente do que a gente está acostumado a ver no Brasil. Estou aqui com a Cris Vergueiro. Cris, muito obrigado por nos receber aqui no Gente do Esporte. Eu que agradeço. A Cris, ela pratica hóquei sobre a grama, um esporte que é bem antigo, mas que no Brasil ainda está engateando. Mas Cris, com tanto esporte, por que o hóquei? Porque o hóquei? Então, como você disse, eu comecei jogando futebol, vôlei, basquete, tentei tudo. Até que encontrei minha verdadeira paixão, que é o hóquei. Não deixo ele mais, conheci na faculdade, experimentei, gostei e vai para a vida toda. E como que foi esse encontro na faculdade? Você teve alguém que apresentou o hóquei? Porque você faz educação física, né? Eu sou formada em educação física. Você é formada em educação física. E os professores de educação física passam por todos os esportes, né? Como que o hóquei acabou aparecendo dentro da faculdade? Sim, foi um argentino, Carlos Teá, que estava vivendo no Brasil. Aí ele, como ama o esporte também, o hóquei, ele foi na faculdade, apresentou um projeto, a coordenadora se interessou, autorizou que ele demonstrasse na faculdade, ele demonstrou, apareceram aquelas pessoas que se interessaram, que gostaram, como eu, estava no terceiro ano de faculdade, gostei, aí a gente começou, montou uma equipe, um grupo e começou a treinar e jogar para o Matias em São José. Agora, tem um time do Matias aqui em São José, mas o hóquei sobre grama, ele também tem algumas coisas iguais, a questão do taco e da trave, mas tem muita diferença daquele hóquei que você vê nos jogos da TV americana, por exemplo, que é o hóquei sobre gelo, né? Tem muita diferença entre essas duas modalidades? Sim, existe uma grande diferença. Começar pelo taco, que é diferente. Lá o taco no gelo é como se fosse um L. Eles podem tocar a bolinha dos dois lados, já o nosso ele tem uma parte lisa e uma parte redonda, onde a bolinha só pode tocar no lado reto, no lado liso, porque senão é falta. E desde o contato também, que o hóquei no gelo tem muito contato, e o hóquei sobre grama não tem muito contato. E também a gente usa uma bolinha e eles usam um disco. É um disco bem diferente. Aqui é uma bolinha, parece uma bolinha de sinuca, mas ela é bem mais leve que uma bolinha de sinuca, né? É, ela é pesadinha. É pesadinha? É, bem pesadinha. Então o goleiro sofre. Sofre bastante, mas sofre a gente também, porque o goleiro tá equipado, né? Tá com roupa, a gente, quando toma umas boladinhas, a gente sofre mais. Eu tava falando aqui, e a gente tava conversando um pouquinho antes, o hóquei é um esporte muito antigo. E não demorou tanto a entrar no Brasil, mas não teve uma divulgação. A organização de campeonatos que acabou acontecendo só na década de 90 e essas coisas acontecendo em poucos clubes, né? Você pode contar pra gente um pouquinho do que você conhece da história do hóquei? Então, eu conheci mais a partir do momento que eu consegui a primeira convocação para a seleção. Foi quando eu comecei a conhecer melhor o hóquei, né? Até então eu só conhecia aqui em São José, a gente jogava o Campeonato Brasileiro. O Campeonato Brasileiro, quando eu comecei a jogar, era um final de semana, era um feriado. Você jogava todos os jogos em um feriado. Tinha apenas 5 times, jogava todo mundo contra todo mundo e acabava naquele feriado mesmo. Aí começou a passar para 2010, a gente começou a ter mais finais de semana. Aí foi para uns 2, 3 finais de semana, que continuou 5 times. E o feminino ainda está bem devagar, tem apenas 5. Agora esse ano a gente está com 8 times. 8 times aumentou esse ano? Graças a Deus, agora fomos para 8 times. Foi o maior número de times que apareceram até agora, desde que eu comecei a jogar, desde 2009. E o masculino teve evoluindo bastante, né? Conforme dá para ver pelos resultados, que eles vão para as Olimpíadas, né? Então vem crescendo bem agora no Brasil, porque está tendo muito projeto de divulgação, muito, graças às Olimpíadas também começou a dedicar mais a evoluir o esporte, a divulgar, né? As escolinhas estão crescendo, os amantes pelo esporte estão crescendo. Agora, você falou da questão do ciclo olímpico, né? Ele foi benéfico para o hóquei no Brasil, porque a gente não tem muitas quadras específicas do hóquei. Tem uma lá na Universidade Federal do Rio de Janeiro, se eu não me engano, salvo engano, e a gente não vê tanto equipamento, né? O que é preciso para jogar hóquei assim, de uma maneira satisfatória? Então, hoje, quando a gente começa, a gente dá uma palestra na escola, convida as pessoas que elas querem treinar, né? E o que acontece? A gente fala para elas, a gente tem um taco de madeira, vários tacos de madeira, a gente empresta para a pessoa começa a treinar com aquele taco, a bolinha que a gente tem, aí quando ela começa a gostar do esporte, ela quer adquirir seu próprio taco. Aí a gente pede ou para alguém que vai viajar para fora, ou alguém que traz mesmo para cá. No Brasil não tem? No Brasil não, sempre vem todos de fora. Você está com um na mão aqui, você adquiriu ele quando?
Eu acabei de adquirir ele, faz uma semana que eu peguei ele. Foi um amigo meu técnico, que trouxe da Holanda para mim. E agora vamos estrear ele no campeonato. É, eu vou pedir pro Alex dar um foco aqui. Ele acabou de chegar uma semana, mas a paixão é tão grande que ele já tá, ó, já tá arranhado, já tadinho. Tá gasto já. E gasta muito taco? Como é que é? Gasta bem. Como é a gente, como você disse, não temos campo aqui, né? Só tem um no Rio de Janeiro. Então o que a gente faz? A gente treina na quadra. Então, ele raspando na quadra, bate gasta no concreto, muito. Né? Você vai fazer uma batida, vai ralar. Agora, se fosse na grama, não gastaria tanto. Entendi. Mas como a gente faz adaptações, acaba gastando bastante. E aqui em São José dos Campos, vocês estão conseguindo expandir essa cultura do hóquei, né? Afinal de contas, é um esporte que está chegando aqui. Inclusive, existem outras modalidades como bike polo, esses esportes um pouco diferentes daquilo que as pessoas estão acostumadas. Está tendo adesão? Está tendo bastante adesão, mas na parte da base. A São José investe muito na base, então a gente está tendo bastante criança treinando agora, tanto que a gente tem o projeto Atleta Cidadão, né? Já a prefeitura apoia, participa, dá todo o apoio, a gente participa do Campeonato Brasileiro, aí está crescendo bastante na base. O adulto ainda está meio devagar. O adulto ainda está meio devagar. Ainda falta mais divulgação, tem muita gente que não conhece o esporte. No seu caso, você disputa por onde? Quando no você momento, joga? Esse ano eu estou disputando por São Paulo, pelo Grêmio Interlagos. E aí os campeonatos, como são esses campeonatos? Aí, esse ano eu estou jogando o Paulista por São José, que como é paulista, aí para ter mais times também, que só tem três, a gente montou um São José. Mas o Campeonato Brasileiro, eu vou jogar pro Grêmio Interlagos. Pelo Grêmio Interlagos, você joga o Brasileiro. E quantos são no Brasil? Você tem ideia de quantos clubes são no Brasil? São cinco estados. Cinco estados? Vão ter, eu acho que seis equipes. E a disputa desses jogos do Brasileiro acontecem durante todo o ano? Então, tem viagem? Essa rodada agora vai ser a primeira. Vão ser duas rodadas. Certo. Tem essa rodada em Florianópolis, que é sábado e domingo. E aí, em junho, vai ser em Londrina. Aí já termina. Aí acabou o campeonato. Acabou o campeonato indoor. E esse vai ser o indoor, vai ser na quadra. Certo. Campeonato Brasileiro indoor. Aí em setembro, mais ou menos, outubro, tem o Campeonato Brasileiro na grama. No segundo semestre. Que aí eu vou jogar pelo Grêmio Interlagos também. Que aí são 11 no campo. E aí vão ter 8 equipes. É, aí vão ter 8 equipes. Legal. Bom, nós vamos finalizando esse primeiro bloco do Gente do Esporte, conversando com a Cris. E depois, no segundo bloco, você vai saber um pouquinho mais deste esporte, as regras do hóquei sobre grama, o hóquei indoor e tudo o que permeia esse esporte. É rapidinho, a gente volta já. Estamos de volta no segundo bloco do Gente do Esporte, hoje conversando sobre hóquei, junto com a Cris Vergueiro, que já jogou na Seleção Brasileira, é professora de hóquei aqui em São José e tem muita história boa para contar. E vai falar um pouquinho para a gente agora do esporte em si, né? Os objetivos do jogo, qual que é o objetivo, né? É muito parecido com o futebol, a gente vê uma quadra, tem uma área, um gol e um goleiro, é isso mesmo? Sim, é muito parecido com o futebol, tanto o hóquei indoor, que é como parecido com o futsal, e o hóquei sobre grama, que é parecido com o futebol de campo. São 11 contra 11, um goleiro, uma área, só que a diferença é que o gol só vale dentro da área. No futebol pode ser de qualquer lugar, o hóquei já tem que ser de dentro da área. Quer dizer, então, a gente tem o indoor que acaba usando as quadras de futsal. Exato. E o da grama que acaba usando os campos de futebol. Isso mesmo. E as medidas são iguais? As medidas têm um pouco de diferença. Mas na quadra é meio parecida, a oficial é 20 por 40, só que geralmente é difícil, aqui em São José mesmo, por exemplo, só tem uma, que é lá na Alto Santana, né? Então a gente treina, onde tem uma quadra, a gente treina. E vocês vão... E a diferença é também que no indoor tem uma madeirinha em cima da lateral, certo, que é onde a gente faz tabela, a bola não sai, igual showball. Você faz tabela e vai, a bola vai só batendo. Sai quando vai pro final, atrás do gol. Aí daí sai. Para o jogo. É, do contrário, só quando é uma falta. Aliás, para quem quer praticar o hóquei, eu vou pedir até para a Juliana chegar aqui. Ela vai ajudar a gente hoje.
Olá, Juliana, prazer. Obrigado por estar aqui. Joia. E para quem quer jogar hóquei, qual que é o equipamento básico que é necessário? Então, hoje a gente pede para o professor estar com tênis, um meião, uma caneleira, né? Porque a bolinha, ela é um pouco dura, né? Como dá para a gente perceber. Para evitar Não é bola acidentes. De sinuca, hein, gente? É, já não. Te disse. É, bem parecido, bem mas é diferente. E a luva para também não evitar mastacadas, por exemplo, eu já estou até com o dedo roxo que eu fui treinar sem luva. É. A gente acontece uns acidentes, então a gente usa a luva também, porque a gente abaixa bem, a gente coloca a mão no chão para evitar acidentes de tomar uma bolada, uma tacada, então, e um protetor bucal. E protetor bucal também, porque para evitar de repente bater sem no querer, rosto, né? Bate um taco, bate a bola, né? Entendi. Agora, o hóquei tem alguns lances que são parecidos com o gingado do futebol, né? Queria que você mostrasse para mim um pouquinho de alguns lances. Tem algum lance específico? Sim, tem o como chamado de caneta. Caneta? É, a gente é isso tem mesmo? Também. Deixa eu dar um bonzinho. Você busca ou o pé da pessoa, ou passar e pegar do outro lado, como no futebol. Bem parecido com o futebol. Sim, e também dá para dar um chapéuzinho no campo, no indoor já não pode. Deixa ela para trás. Conduz a bola. Interessante. É, ela vem me marcar, né? Eu dou por cima e vou embora. E aí vai chegando, tentando chegar na área. Na área, para procurar um parceiro ou chutar pro gol. Para bater no gol. Quantos jogadores são? No campo são 11. São 11 no campo? Isso. E tem alguma diferença das modalidades, não? O indoor e... O indoor já é menos, né? No indoor são 5 na linha e 1 no gol. É bem parecido com o futsal, né? O ano passado eu já estava jogando 4 na linha e 1 no gol. Tava igual o futsal. Esse ano voltou para a régua antiga. São 5 na linha e 1 no gol. E tem uma federação, alguém que controle essas regras, essas questões do hóquei aqui no Brasil? Sim, tem a Federação de São Paulo, a Federação Paulista, que está organizando os campeonatos paulistas agora, de hóquei 5, indoor, e a Confederação Brasileira. E apoio? E cada, por exemplo, são Santa Catarina, Paraná, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro e São Paulo. São os 5 estados que possuem o hóquei. Aí cada um tem sua federação. Agora, a gente percebe, por exemplo, o rugby era desconhecido no Brasil, teve todo um trabalho gigantesco de divulgação, muita gente apoiou. Como que está o caminho do hóquei hoje no Brasil, na sua opinião? Então, como você falou, eu acho que está bem parecido com o rugby. O rugby foi passo de formiguinha, né? Foi indo lá, buscando devagar e foi chegando. A gente também começou com quem não queria nada, eu comecei com uma equipe, aí foi aumentando. Hoje nossos alunos são campeão brasileiro ano passado. 2015, 2014, 2013. Então, com essas conquistas, vai sendo mais reconhecido. Então, creio eu que vai ser igual ao rugby. Será igual ao rugby? Quanto tempo você acha? É meio Depende difícil de calcular, muito, né? Mas acho que uns 2 anos vai estar... Vai estar bem mais divulgado. Você tem esperança que a Olimpíada possa fazer com que tenha novas adesões? Com certeza. Graças às Olimpíadas, a gente está tendo bastante procura de... incentivo, palestra nas escolas, que os professores de educação física estão querendo fazer as Olimpíadas. Aí esses esportes que não são muito conhecidos, eles estão vindo atrás da gente para a gente dar palestras, e aí estão aparecendo os interessados que estão começando a praticar. A gente vê a Ju aqui, e a gente se pergunta na cidade, as mulheres, quantas praticam? Aqui em São José, nós temos umas 8 meninas, eu 8 acho. Meninas? De 8 a 10. 8 a 10 meninas? Acho que é. E daí... Mas ela começou faz um mês. Um mês? Um mês. Três? Três meses. 3 meses já, então. Ah, já perdi as contas. Perdeu as contas. Passou muito rápido. Passou bastante rápido. Então, ainda precisa que mais gente venha para ajudar. Sim, a melhorar. Sim, por exemplo, ela nunca gostou de nenhum esporte. Nenhum. Conheceu o hóquei e agora viciou. Agora não larga mais. Que bom. Isso é legal. Bem... Nós vamos finalizando este segundo bloco, mostrando um pouquinho para você do esporte. No terceiro bloco, a gente vai falar um pouquinho mais de Olimpíadas, falar um pouquinho mais daquilo que se espera do campeonato que vai ser visto aqui no Brasil e tudo o que cerca o hóquei aqui em São José dos Campos. É rapidinho, a gente volta já.
Estamos de volta para o terceiro e último bloco do Gente do Esporte, hoje falando sobre hóquei, e conosco a Cris Vergueiro, que em busca do sonho foi a Florianópolis jogou por uma equipe lá em Florianópolis e tem uma experiência legal em relação a isso, né? Você acabou conhecendo o hóquei aqui em São José dos Campos e conseguiu realizar um pouco do sonho lá em Florianópolis, como que foi? Sim, eu conheci aqui em São José, joguei por São José, depois conheci o time de Macau, joguei de São Paulo, joguei por Macau. Aí quando eu tive minha primeira convocação para a seleção, aí eu quis me dedicar mais, aí eu fui atrás dos meus sonhos, fui morar em Florianópolis, jogar na equipe do Desterro. E depois, como eu vi que a idade foi chegando, não foi dando mais para acompanhar, eu resolvi voltar para minha cidade e começar a investir como professora mesmo. E a gente sabe que é uma ajuda de custo que se recebe assim, nas equipes, não chega a ter essa questão de altos salários que a gente vê no mundo do esporte, né? Dava pra se manter lá na boa? Foi uma experiência legal? Como que era? Na verdade, não tem ajuda de custo. Nada? Não, cada um se mantém. Então, quando eu fui atrás do meu sonho. Só que é assim, por exemplo, tem a bolsa do governo. Se você fica entre os três primeiros no campeonato nacional, você recebe uma ajuda do governo. Mas primeiro você tem que jogar um ano para no outro ano você pedir a bolsa. Então, eu fui lá, me dediquei com tudo do meu bolso, traz meu sonho. Quando a gente gosta de uma coisa, a gente... E um outro sonho que muito brasileiro tem é de estar na Olimpíada. E pelo jeito você vai estar lá. Vai ajudar em algumas partidas. Como que vai ser essa experiência? Você já está sabendo como que vai acontecer lá? É, como eu não consegui realizar meu verdadeiro sonho, que era jogando, então eu vou trabalhando, né? Então eu fui convocada pela Confederação Brasileira. E vou estar apoiando eles lá com o NTO. NTO. Cris, e o que é o NTO? O NTO é o Oficial Técnico Nacional. Então a gente vai estar dando suporte para os ITOs, que são os internacionais. Agora, a gente tem no futebol o juiz e tem dois bandeirinhas, né? Qual que é a configuração da arbitragem numa partida de hóquei? Então, nós temos dois juízes e um oficial de mesa e mais um ITO, que fica ali comandando, vendo todos os bancos, está tudo em ordem, passando informações para a mesa, e mais um cronometrista também. Então são essas as divisões. Isso. E tem mais alguma função específica? Eu estava ouvindo você falar das pessoas que acabam devolvendo a bolinha para que o jogo recomece logo, sim, né? Sim, nessas partidas temos boleiros também, que assim que a bola sai, eles já estão com uma bolinha na mão, já colocam em cima da linha e já recomeça a partida. Então, não para. Não para. Para quem gosta do esporte, quer estar praticando uma modalidade nova que está em crescimento no Brasil, aonde que vai aqui em São José dos Campos? Então, quem quiser conhecer o esporte, vai ser muito bem recebido. Nós estamos treinando na quadra da CM, no Vale, ao lado do Vale Sul, aos sábados das 9 ao meio-dia. Sábados das 9 ao meio-dia, que idade que... Tanto para crianças quanto para adultos, feminino e masculino. Feminino e masculino. Agora, precisa ter alguma outra experiência com esporte, com alguma modalidade, ter praticado alguma coisa? Não precisa ter conhecimento nenhum outro esporte. A pessoa pode nunca ter participado no esporte coletivo ou individual, quer conhecer, ver como é, ela pega o jeito ali, ela começa a treinar, se dedicar e logo, logo ela já vai estar jogando. Agora, você que joga bastante tempo hóquei, parece que é uma família, né? Sim, nós somos uma família. Tanto nossos alunos, Atleta Cidadão, eles já se consideram uma família. Os pais, as crianças, todos, já se tratam como uma família. Eles estão há 3, 4 anos, 5 anos juntos, jogando juntos. Então, é uma família. A gente acaba virando a família hóquei. E agora, se não me engano, há algum tempinho atrás, no mês de abril, vocês foram para Porto Alegre. Como que foi essa experiência? Sim, o Sub-18 foi jogar em Porto Alegre e nós ficamos em segundo lugar lá. Esse ano não deu para levar o Sub-15, porque o Sub-15 estourou a idade, a gente está em renovação com o Sub-15 e levamos só o Sub-18. Mas em agosto vai ter outro Campeonato Brasileiro, só que de grama, só que de 5. Aí onde vão o Sub-15 e o Sub-18 vão representar de novo São José. E São José tem vários títulos também, né? Sim, 2015, 2014, 2013, campeão brasileiro. Foi campeão brasileiro? Sim, 2015, 2014 no Sub-18 e 2013 no Sub-15. Dá para esperar, por exemplo, dessa molecada que está florescendo aí, algum craque de seleção brasileira? Ah, com certeza. O treinador da seleção já esteve por aqui, andou dando umas dicas, uns treinos e gostou muito do que viu também. Tem algum atleta que a gente vai ouvir falar no futuro? Ah, com certeza. É? Com certeza. Legal. Bem, Cris, muito obrigado por nos receber aqui
explicando um pouquinho do hóquei, esse esporte que é bem diferente para o brasileiro, mas que está ganhando bastante adesão em São José dos Campos, com muito título. E esperamos que você faça uma boa viagem, veja lá bem as Olimpíadas e continue esse trabalho belíssimo que você tem aqui em São José. Eu que agradeço, quero assistir bastante jogos, além de trabalhar, trazer mais experiência ainda para poder passar para todos aqui. E o Gente do Esporte fica por aqui. Na semana que vem a gente confere mais uma entrevista com outra personalidade do esporte de São José dos Campos. Muito obrigado pela sua audiência. Te espero aqui na TV Câmara. Até lá!